Todos, depois de um bom tempo sem gravar novas videoaulas, aqui estou eu de volta com as dicas sobre trompete e, de agora em diante, decidi dar um enfoque em um assunto que talvez interesse muitos de vocês, que é o repertório do trompete, a nossa literatura. E por essa razão, decidi começar com o um repertório francês, por uma questão de representatividade. Não esqueçamos que Maurice André um dos maiores trompetistas que nós temos era francês e gravou parte considerável deste repertório muitas dessas obras foram dedicadas a Maurice André daí a relevância em ilustrar a capa dessa videoaula com com Maurice André na companhia do grande compositor André Jolivet que nos dedicou dois concertos para trompete e orquestra além de peças menores com acompanhamento de piano órgão e percussão muito bem então, eu gostaria de dar uma abordagem muito interessante, mostrando as peças francesas desde as mais fáceis de serem executadas até as mais difíceis. Pois bem, e aqui eu organizei essa espécie de árvore do repertório francês. Suponhamos que aqui seja o topo da árvore, o concerto de Tomasi, com certeza uma das obras mais difíceis do repertório francês. E aqui embaixo, obras de caráter didático de compositores franceses como Thierry Muller, Julien Porret e Jérôme Nollet. Essas três pequenas peças que vocês podem ver aqui embaixo são peças, sobretudo, destinadas a alunos que estão terminando um método de principiante e que já estão permeando um nível intermediário no trompete. E seguindo, mais ou menos em nível de dificuldade, de castelo temos uma pequena peça chamada Claire en trompette, que pode ser também facilmente abordada pra, para o trompete, numa escala já não tão difícil um pouco mais difícil do que as obras aqui abaixo. E De les Legame en Vacances, que significa As Escalas de Férias. Então, é uma peça solo com acompanhamento de piano, no qual o compositor faz uso frequente de escalas. E aqui, organizado pelo nosso grande trompetista francês Pierre Dutô, nós temos um pequeno álbum denominado Trumpet Star. No Trumpet Star, tem várias pequenas peças de dificuldade intermediária que foram organizadas em nível de dificuldade, desde a mais fácil até a mais difícil. Bom, e aqui chegamos já em três peças que eu, rotineiramente, costumo abordar no início da graduação com os meus alunos lá na Universidade Federal de Ouro Preto. Aqui são três casos bem interessantes. Barra Oriental, uma peça bonita, de caráter bastante lírico, para trompete e piano. E Badinage, do compositor Eugênio Bozar, que é um compositor muito prolífico para o nosso instrumento. Ele compôs diversas obras para a trompete, inclusive vou citar algumas delas um pouco mais acima. E de Royparts Andante alegro também uma peça bastante representativa do repertório francês. E aqui em cima, três peças também interessantíssimas do Jolivet, que é um compositor muito importante para nós, que é a sua área de bravura ou air de bravour em francês. Jacques Ibert, que é um compositor francês relativamente importante, compôs o Impromptu, que é uma pequena peça bastante curta. É interessante porque tanto a área de bravura quanto o Impromptu de Ibert são obras bastante curtinhas, que devem durar cerca de dois minutos, aproximadamente. E depois de Urbo a Sonata. Essas três peças aqui, elas são indicadas serem tocadas no trompete em dó. Fica bem mais fácil. Enquanto as peças que estão aqui embaixo são execuíveis no trompete si bemol também no trompete em dó. Mas elas funcionam muito bem com o trompete si bemol. Já essas três são realmente destinadas ao trompete em dó. E elas têm um nível de dificuldade acima das três peças aqui citadas abaixo. Né? Então realmente eu organizei aqui em nível de dificuldade. As que estão em escala mais baixa são as mais fáceis. E vamos subindo até chegar nas mais difíceis. Pois bem, a sonata de Ubo ela é dividida em três movimentos e já é uma peça muito mais longa do que essas duas e talvez tenha uma exigência semelhante com a de Jolivet e do Iber, mas pelo fato de ser mais longa isso a torna mais difícil do que as duas peças precedentes. E bom, continuando do Charlier temos o Morceau de Concours que é uma peça muito importante do repertório de trompete, já é uma obra que é feita normalmente com trompete si bemol ou com cornete. E de bozar, o mesmo compositor que eu citei aqui embaixo, que compôs o Badinage, temos Rustics, que é uma peça muito bonita para trompete e piano, que já é uma peça que se encaixa em parâmetros de dificuldade bem avançados. E outro compositor francês, que é o Marcel Bitt, temos as variações sobre um tema de escarlate aqui também, é uma peça muito bonita, um nível de dificuldade comparável ao do morceau de concours do Charlier e do Bozar. E interessante que essas três peças aqui, elas são muito bem tocadas com o trompete -se bemol. As variações do Marcel Bitt muitas vezes são tocadas com o cornete. Seguindo aqui em cima, já são duas peças que eu considero peças-chaves do repertório do trompete. Arthur Honegger, apesar de não ser francês, ele era suíço. Uma parte muito importante da sua carreira se deu na França. Assim como Jorge Enesco, que era romeno, não era francês. Mas assim como Arthur Honegger, grande parte da sua produção foi feita na França. Seguindo, de Janine Rueff, temos a sua Sonatina, em três movimentos já uma peça também de um nível relativamente avançado. E na sonatina de Jean-Français também, no nível de dificuldade comparável à sonatina de Janine Rueff. Já Charlie Sheen, com seu concerto para trompete, que eu considero num parâmetro de dificuldade bem semelhante à sonatina de Jean-Français e à sonatina de Janine Rueff. Bom, estamos chegando no topo da montanha. E aqui Tomasi, com seu Triptych, que é uma obra de três pequenas bagateles, três peças curtas mas são bastante difíceis e valem muito a pena serem estudadas também porque são muito bonitas e o concertino de Jolivet gente aqui estamos chegando num parâmetro já de muita exigência do trompete Jolivet que ilustrou a capa dessa videoaula numa foto com Maurice André não é? depois de Desenclos temos Encantation, Train et Danse que é uma peça absolutamente fantástica e em vários momentos Parece muito com Ravel, com o compositor francês Maurice Ravel. E é óbvio que todos esses compositores citados foram tremendamente influenciados pelos compositores franceses do início do século XX, como Debussy e Ravel, considerados realmente como os compositores expoentes do movimento impressionista na música. E depois o Concerto número 2 de Jolivet, também considerado uma obra de extrema dificuldade. E bom, o concerto de Tomasi, que talvez seja considerado o grande concerto francês para trompete, é muito difícil organizar isso aqui tudo numa escala de dificuldade. Mas eu coloquei o Tomasi no topo por várias razões, por ele ser um concerto mais transparente do que os dois concertos aqui embaixo, por ele ser um concerto que tem muita representatividade, foi gravado por muitos trompetistas importantes, e pela beleza da peça, realmente é uma peça que em termos de estética ela se destaca comparado às duas fazendo dele realmente um, um concerto maior do nosso instrumento vocês devem estar se perguntando que passo a passo seguir se vocês querem tocar o Tomasi eu acho interessante seguir uma lógica vocês podem ver que eu organizei mais ou menos em ordem de dificuldade suponhamos que você já toca um dos concertinos ou mini concertos do Julien Porré vocês podem passar para uma dessas duas pecinhas, ou podem até passar diretamente para o Doutor, o Trumpet Star. Depois vocês podem escolher uma dessas três peças, e depois tocar uma dessas peças curtinhas do Área de Bravura do Joliver ou Imprompto de Iber. Tocar a Sonata de robô inteira. E isso aí, passo a passo, uma dessas três peças aqui com o trompete Si Bemol. E depois a entrada de Honegger ou a Legenda de Enesco. E uma dessas sonatinas aqui, ou o concerto de Charlie Sheen, e vocês vão subindo: tem o triptyque do Tomazi, concerto de Jolivet, enfim, concerto número 2 de Oliver Desenclos, até chegar no Tomazi. É claro que isso aqui é tudo muito relativo, gente, e nada impede do trompetista pular algumas dessas etapas para poder conseguir chegar no topo. Isso aqui é apenas uma sugestão de como vocês podem se guiar. E estudar as peças em nível de dificuldade, né? evitando às vezes pular barreiras muito importantes. Tentarei fazer uma playlist no YouTube contendo performance de todas essas peças, seguindo em nível de dificuldade. O link desta playlist estará na descrição do vídeo. Para aqueles que já acompanham este canal há um certo tempo, eu agora estou com um pequeno perfil no Apoia-se. Então vocês podem contribuir com pequenas remessas em dinheiro a fim de estimular a produção de conteúdos. Então se vocês estão gostando e se esses conhecimentos estão agregando às suas vidas, às suas carreiras, eu ficarei grato com a contribuição. Pois bem, então essa foi a nossa aula sobre repertório francês do trompete. E eu vou me esforçar para conseguir falar de cada uma daquelas obras no futuro. Realmente, isso vai ser algo muito extenso a longo prazo. E terão outras videoaulas não só sobre o repertório francês, mas sobre o repertório russo, sobre o repertório para trompete, piccolo, sobre o repertório para obras sem acompanhamento do trompete. E, obviamente, que mais aulas sobre os nossos dois grandes concertos clássicos, como Haydn e Rummel, se farão necessárias. Então é isso, gente. Se vocês gostaram do vídeo, curta, comente e compartilhe, além de assistir os demais vídeos desse canal. Se inscrevam no canal YouTube e clique no sininho para receber as atualizações. E eu gostaria de deixar claro porque eu estou fazendo este vídeo sobre repertório solo. Recentemente nós tivemos o concurso da Associação Brasileira de Trompetistas, que foi realizado em Natal, no estado do Rio Grande do Norte. E, para minha alegria, duas pessoas muito próximas de mim se consagraram como o primeiro colocado nesse concurso. Um deles é o Tássio Furtado. Que venceu na categoria profissional, que é o meu colega de naipe na Orquestra Filharmonica de Minas Gerais, e o outro é o José Vitor Assis de Souza, músico da Polícia Militar de Minas Gerais, aluno meu de trompete da Universidade Federal de Ouro Preto. Estou muito orgulhoso de ambos e desejo-lhes todo o sucesso e essa vitória que eles tiveram me incentivaram bastante a lançar esse vídeo. Eu gostaria também de felicitar o Esdras de Jesus de Sarzedo que fez o seu recital de formatura ontem e venceu um problema muito sério que ele teve de saúde, uma paralisia chamada síndrome de Guillain-Barré. Pois bem, espero que vocês gostem dessa nova temática. Até breve, nos vemos na próxima aula.